sinceramente, é uma obra que vai abastecer todo o município, vai eliminar a falta de água aqui em Itapuá. É uma obra, um sistema modular, sistema compacto, que tem toda a recuperação da água que é utilizada, então ela não se perde nada de água e é um sistema altamente eficiente. Do oxigênio, para a nossa população, o que nós temos de mais importante é a água. Uma estação de tratamento que assegure água para a nossa população é de fundamental importância. E é um momento de comemoração onde tanto a iniciativa privada, que é a empresa Itapuá Saneamento, detentora de uma concessão municipal, quanto o próprio poder público estão comemorando muito, em razão de tudo que está sendo colocado à disposição da nossa população. Uma estação de tratamento extremamente nova, com bombas totalmente novas, com toda uma estrutura novíssima para poder dar qualidade na água e também uma quantidade de água necessária para atender a demanda. Essa inauguração é um marco importante, fundamental para a nossa cidade. Água é tudo, né? Água é vida, todos nós dependemos da água. E Itapuá tem um grande desafio, que é essa sazonalidade de 20 mil habitantes para cento e poucos mil habitantes na temporada. E a Itapuá Saneamento está fazendo um trabalho ótimo em conjunto com a Prefeitura. É um exemplo positivo da iniciativa privada com o poder público, mostrando que quando a coisa é feita com seriedade, com honestidade e com profissionalismo, pode dar certo. Investimos aqui em torno de 20 milhões de reais para a construção da estação de tratamento de água e também para a melhoria no sistema de abastecimento em algumas redes onde estavam estranguladas para poder favorecer nos pontos mais distantes ao abastecimento de água de forma tranquila. Desse momento em diante não vai ter mais problema de abastecimento de água no município. Importante dizer também que a estação está prevista e foi construída para um horizonte de 25 anos, né? De acordo com o nosso contrato que nós temos com o município. Um tratamento de água que vai aí produzir em torno de 350 litros de água por segundo. Hoje a gente tem um trabalho com uma produção de 120, então a gente está quase triplicando a produção de água. E para Itapuá ainda a gente tem reservado aí alguns outros investimentos, construção de reservatório e o tão sonhado projeto de esgoto que agora previsto para início aí do final de 2018, começo de 2019.